impossível não notar essa florada. Seu Raimundo, por exemplo, é morador da Avenida Alvorada, no bairro Mutirão, há 16 anos. Ele sempre admira o IP que embeleza a via pública neste período do ano. Ah, é bonito, muito bonito. A melhor temporada do ano? É, porque o verão, tendo uma florzinha dessa aí, já está aqui, já estamos no verão, é maravilha. Esta árvore é símbolo nacional e está presente em boa parte do país. Floresce em várias regiões. Flores grandes e vistosas estão nas matas, cerrados e também no centro urbano, como decoração de praças e ruas. Olha, para essas árvores tão importantes, bonitas, né? Que nesses 2 meses elas vêm florando e é muito bom. Eu acho muito maravilhoso isso. IP é uma planta tropical. Fica bonita assim no período mais quente do ano. Perde todas as folhas e enche de flores, que podem ser variadas cores, amarelas, brancas, roxas e rosadas. É uma planta de grande porte, por isso algumas pessoas têm dificuldade de tê-la em suas casas. Mas é uma planta que deve ser conservada, né? Deve ser preservada, porque se caso o homem venha estar cortando essa árvore ou queimando os locais onde ela se encontra, ela pode ser levada à extinção. O IP ele está na família Bignoniaceae e no gênero Tabebuia. O IP ele tem o início da sua floração em meados do mês de julho e nesse período as folhas todas caem e fica somente as flores.